Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês um vídeo top de frente pra vocês, que é sobre o GTA V, o que seria no PlayStation 5, né? Como ele rodaria no PlayStation 5. Só que isso aqui é um mod gráfico no PC, tá? Uma gameplay gravada no PC, só que é o que gostaria, todo mundo acho que joga GTA, gostaria de ter os gráficos igual aqui do vídeo, que eu já vou abrir o vídeo pra vocês. Então, galera, se você é novo no canal, se inscreve, ativa o sininho, é vídeo todo dia, galera. Acompanha o canal, beleza? Então vamos dar início aqui. Lembrando que o link original vai estar na descrição, beleza? Então vamos lá. Cara, eu queria muito que o PlayStation 5 tivesse gráfico, cara. Olha lá, mano. Mano, se o GTA 6 não tiver no mínimo esse gráfico, não vai valer a pena. Cara, gráfico bonito demais, mano. Mano, incrível, né, rapaziada? Do PS5 tinha que ser assim, cara. Esse é como se fosse o GTA 5 Redux, tá? Só que lançaram, aprimoraram esse mod gráfico do Redux. E estão fazendo novo, novo, novo. Cara, tá incrível, cara. Eu, quando pegar a minha 3080, vou fazer muito vídeo assim, mano. Com mod gráfico mostrando pra vocês. Cara, muito bonito, cara. Muito lindo, cara. O gráfico de PlayStation 5 da nova geração tem que ser assim, cara. Porque aí sim vai ter uma transição que tu pensa, caraca, você vai se sentir que saiu de. Que tá numa nova geração. Porque não adianta você jogar um jogo que tá com gráfico de PlayStation 4 ainda. Você não vai sentir que tá mudando de geração, né? Cara, muito foda, mano. O clima, realmente parece que você tá num clima chuvoso, né? O clima, o tempo, o ambiente, né? É tudo muito bonito. Cara, foda demais. Infelizmente, GTA V de PlayStation 5 que já foi confirmado não será desse jeito, né? Eu queria muito que fosse. Cara, é muito foda. Olha isso, mano. Parece que realmente você tá em Los Angeles, mano. É muito realista, tipo foto realista, né? Só que não é. Se tirar uma foto, fica, pô, dá pra confundir com a vida real fácil. Cara, muito bonito. Deixa eu ver, tá em 4K resolução, ó. 4K 60 fps. O vídeo vai estar 1080, tá? Cara, incrível. Os reflexos, a iluminação, mano. Dá um ambiente muito vivo, mano. Mano, olha essa imagem no escuro. Quem vê assim pela primeira vez, já acha que até que é outro jogo, mano. Cara. Vê esse vídeo completo aí. Vê o meu vídeo aqui. Quando assim que você acabar de ver o meu vídeo, abre aí e vê completo. Cara, surreal, mano. Surreal. Pô, essa música que tá tocando aqui é foda. Caralho, os carros também bem feito, mano. Muito bonito, cara. Eu queria muito, cara. Eu queria muito que o PlayStation 5 fosse desse jeito aí. Só que o PC tá anos-luz na frente, né, cara? Com certeza, quando eu pegar minha 3080. Aliás, meu PC, ele roda com esse gráfico aí. Dá pra rodar. Não vai ser a 4K, né? Não vai rodar 4K em 60 fps. Mas 1080 roda, mano.
É que eu tenho preguiça mesmo de botar esse mod no GTA. Tem que fazer um monte de parada. Mó contratempo, mas vale a pena. É porque eu tenho preguiça mesmo, mano. Mas aí, muito foda, mano. Tipo assim, tu nem precisa jogar por horas, tá ligado? Você entra no jogo pra admirar esse mod gráfico, né? Pô, dá pra passar horas só de você andar pelo mapa, mano. Só pra admirar a beleza que esse jogo é. Surreal, cara. Olha o efeito da névoa, né? E pior que. Ah, tá chovendo. Eu ia falar que não tava chovendo, que não tava molhado, mas tá assim, ó. O detalhe tá bem interessante na roda, por causa da água, né? Tá bonito. Ó, os reflexos, mano, na água. Pô, dá mó dó de bater o carro nesse mod aí, mano. Incrível, mano. Cara, tipo assim. Tu tem uma visão de vida real, mano. Você olha assim, tu passando aqui na lateral. Se olhar pra frente e olhar aqui pra lateral, sente que realmente você tá passando por aquela área, mano. Ó. Nossa. Os efeitos, né? Mano, é o jogo mais divertido, cara, GTA. Muito foda, né, mano? Nossa. Ah, eu dirigi um mal, pô. Cara, da hora demais. O carro dele não explode não, mané. Tá deslizando pra cacete por causa da água. Vai explodir vários ali, hein? Nossa. Realmente muito bonito, cara. Só de andar pela cidade já vale muito a pena o gráfico, cara, esse mod. Só pra tu dar um rolê, admirar. Cara, o efeito do sol tá bem forte no jogo, mano. O contraste, né? Muito bonito, mano. Olha isso, cara. Ah, ele virou. Se ele continuasse reto, ia ficar melhor. Tá deslizando pra cacete, mano. Cara, o detalhe da chuva, né? Tudo nesse gráfico fica mais bonito, né, mano? A chuva, o sol, o brilho, o contraste, o reflexo. Olha a noite, cara. A noite desse modo ficou muito bom, mano. Ficou uma parada luminosa, bonita, bem feita. É o que eu falei, mano. Se o GTA 6 não tiver no mínimo esse gráfico, vai refazer essa porra de novo, mano. Pelo amor de Deus, o GTA 5 Redux já tem o mod, mano. É só eles aprimorar e tacar no 6, mano. Não é possível. Ficar bolado se não tiver. Aliás, tem que ser um gráfico melhor que esse aqui, né? Porque já é antigo. Esses mods aí de Redux já é mod há muito tempo, mano. Muito tempo. Não é de hoje, não. Só que os de hoje são aprimorados. Ah, vai dar anúncio, mano. Eu vou cortar. Voltamos, galera. Deu um anúncio no final. Acho que acabou, né? Acabou. Mano, top demais. Pra quem quiser ver o vídeo completo, tá na descrição, tá? Tá na descrição. A Warrior Shaman, acho que assim que se fala. Gostei demais, ó.
Até esqueci de me inscrever aqui, ó, deixar o like. Você é louco, mano. Maravilhoso esse mod, cara. E se vocês quiserem, tá? Se vocês quiserem que eu faça mais vídeo desse tipo aí, deixa nos comentários aí, beleza? Que eu vou fazer isso aqui com o maior prazer, cara. Isso aqui são colírios pros meus olhos, cara. Meus olhos brilham de olhar isso aqui. Que é uma obra divina, cara. Uma obra de arte. Aprecio gráfico pra cacete. Muito bonito. É uma pena que o PlayStation 5 não será desse jeito, né? Mas enfim. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!